Olá, eu sou o pastor Hernani e você está no Momento de Fé aqui na TV Jet. Eu gostaria de compartilhar uma palavra com você que está em casa, talvez vivendo um momento de luta ou esperando de Deus uma resposta. É para você, Deus vai falar com você. E eu gostaria de começar fazendo uma pergunta óbvia. Você tem um projeto de vida? Você tem objetivos? Você tem um plano para a sua vida? Qual o chamado que Deus te deu? Eu sei que todos nós temos planos, todos nós temos projetos e todos nós gostaríamos que os nossos projetos se realizassem. Agora, a pergunta, a grande questão é: realizar os projetos é fácil? Não é fácil. Como realizar os projetos? Porque as pessoas sonham, mas não realizam. As pessoas esperam, mas não alcançam. Alguma coisa acontece com elas. E nós que somos tementes a Deus, que somos filhos de Deus, co-herdeiros com Cristo, nós que somos servos de Deus e seguimos a palavra de Deus, nós temos que entender que nós temos uma receita. Nós temos que acreditar que sobre a nossa vida está uma unção. Existe uma autoridade sobre nós. E é sobre isso que eu quero falar com você. Tem uma receita para você realizar. Tem uma receita para você vencer. A primeira coisa, para você vencer, para você cumprir os seus objetivos e realizar os seus projetos, você precisa ter um relacionamento com Deus. Deus, ele quer um relacionamento com Ele. Deus, ele quer a sua amizade. Deus quer que você feche no seu quarto, dobre o seu joelho e fale com Ele. Deus sabe o que é bom para você e Deus espera de você um relacionamento. O que mais? Deus gostaria que você obedecesse a sua palavra. Obedecer a palavra de Deus é seguir os mandamentos de Cristo, é não errar, porque a palavra de Deus é um manual de instrução. A palavra de Deus, ela é atemporal, ela não passa. A palavra de Deus, ela permanece para sempre. E na palavra de Deus estão todos os segredos para você vencer. É quando Deus vai falar contigo. E por último, aprenda a esperar o tempo de Deus. O seu tempo, muitas vezes, não é o tempo de Deus. Às vezes você quer e espera e diz: estou orando há muitos anos. E Deus ainda diz: eu ainda tenho algo para ser tratado. Então é para você esperar. Espere, porque a palavra de Deus diz em Romanos 8:28, todas as coisas cooperam para o bem daqueles que amam a Deus. Todas as coisas, inclusive esse tempo de espera. Que Deus possa abençoar a sua vida. Que você possa vencer as suas dificuldades, alcançar os seus objetivos, que você possa realizar os seus sonhos. Feche os seus olhos aí, meu Pai, em nome de Jesus Cristo, eu coloco a vida dessa pessoa no teu altar. Que o Senhor possa, em nome de Jesus, falar com ela, que o Senhor possa ajudar essa pessoa, essa vida, essa família, essa causa, e que o Senhor possa realizar os sonhos dela, os sonhos dos seus corações. Em nome de Jesus, eu profetizo uma vitória, eu profetizo uma porta aberta, eu profetizo realização de sonhos, eu profetizo a tua bênção nessa vida, nessa casa e nessa família. Em nome de Jesus, amém. Então saia daí, continue ligado conosco aqui na TV Jet, o canal da Palavra.